Banner de qualidade é com Ramon Design. Passe lá e se falar que veio pelo canal Field, você ganha um final de vídeo grátis. E se você precisa de uma intro para o seu canal, aqui está a solução, Ovelha FX, melhores preços, links na descrição. This video is brought to you by G2A.com. Fala galera, beleza? Trazendo mais um vídeo para vocês e hoje a gente vai trazer um vídeo aí apresentando um mod bem bacana, que é o mod de um Inverso Astralis, pulverizador de calcário. Então, vou deixar rolando umas imagens aí de como que é esse mod na vida real. Esse veículo na vida real, né? Porque eu mesmo não acreditei que ele era real. Então, enquanto eu chego na sede lá, quiser ir vendo aí as imagens aí. Então, enquanto isso aí, eu já peço pra vocês deixarem o like no vídeo e compartilhar aí, porque like só pra vocês, se gostou mesmo, daí se compartilha com seus favoritos. Então, como vocês podem ver aí na foto, nas imagens, no caso, né, que tá passando aí, o sistema dele é bem diferente. Eu achava que nem existia isso aí, mas como podem ver, vocês podem ver aí, isso existe. Então, vamos subir aqui, esse morro já segue em cima, aqui. Vamos lá. Então, eu corro a caminhonete aqui bem à toa, sabe? Não tem objetivo nenhum. Mas vamos subir. Ele tá aqui na sede, eu já tinha deixado ele. Daí, acha. Enquanto eu não chego nele, pego ele e mostro o que tá aqui no meu jogo. Vocês vão ver as imagens. Aí nas imagens dá pra você perceber que ele é montado, na maioria parece, né? No caso, em cima de um Constellation, mas que no jogo ele foi montado em cima do Inverco. Esse sistema aí da Starro 24000C, é assim que se fala o nome dele, do sistema. Né? Que caminhão é um caminhão qualquer, tem talvez tamanho de esse aqui. Então esse aqui é o mod, como vocês podem ver, o mod bem bacana, ó. Aqui é o nome dele, ó, Hércules 24000C, Starro, ele já tá carregado. E aqui, ó, ele é essa câmera aqui. Não sei se quer ter mais informações aí desse sistema que daí a Starro. Tem o link do site da Starro na descrição para vocês verem mais detalhes e informações sobre isso. Também estará o link de download desse mod aí na descrição. Então aqui, ó, a placa dele é de Rio Grande do Norte, Natal. Esse aqui é o caminhão, esse anel é ele. E vamos mostrar aqui, ó, para vocês que as setas e tudo mais estão funcionando. Eu já vou deixar um aviso aqui que, tipo, nem não é a ver com mod, é sim com o canal. É a série lá do o Recomeço. Não dá até nessa semana porque a internet tá meio ruim, daí não consigo abrir o servidor pra jogar. Então, é isso. Vamos descer aqui pro campo 22, que é o maior campo do jogo, né? Pra poder pulverizar lá e ver como é que esse negócio funciona, né? Então, como eu ia dizer, no site da Star tá na descrição, e o mod também está na descrição. Vamos ali pulverizar. Vamos ver se como é que funciona ele, que eu não testei ainda. Vamos ligar, aí ligou. Deixa eu ver. É, no F1 não tem nenhuma... nada. E estranho que não está pulverizando, não está trocando textura. Mas deve ser algum bug do meu jogo. Deve ser um jogo de vocês em função, talvez está faltando algum mod, sei lá, alguma coisa assim deve ter bugado aqui. Como vocês podem ver ali, a loja, esse é o mapa original, não é nada original mesmo. E é isso, vamos mandar aqui, vou dar uma volta aí pelo terreno e daí eu já termino o vídeo. Tudo mais. Aqui ó, o interior dele, só no o volante, tem uma garrafinha da Pepsi ali, né, já ia falando errado. Que tá indo, é só no marca velocidade, ó. Vocês podem ver ali, ó. Não podia fazer no real, né? Fazer essa curva louca. Aqui em cima dá pra ver que tem um climatizador e um rastreador. Uma anteninha ali, de PX. Não sei essas rodas aí, o que é. E esse que eu fiquei. APS, ah, é o sistema, acho, desse negócio. Eu vi lá no site um negócio a ver com esse APS aí. Tive que dar um corte aqui, como eu ia falando de sistema de APS lá no site. Que é isso? Deixa eu ver aqui. Não sei o que é isso. Deve ser só uma barra.
lá no site, como eu estava vendo, parece que esse negócio verde aí, ó, onde tá o calcário, ele desce. Acho que dá pra você remover do caminhão, alguma coisa assim. Eu não entendi muito bem, que eu dei uma olhada bem rápido. Lá vocês podem ver informações mais técnicas. Existe a segunda vez que eu tô tentando gravar. Tipo, eu tinha gravado e fui, na hora que eu fui editar, eu não tinha o vídeo, sumiu o vídeo. Espero que esse vídeo tenha sido gravado e eu não tenha perdido ele. Já eu posso ver aqui. Depois eu termino de pulverizar, eu vejo que esse plugin não tá pulverizando e já chego lá na sede, ou me avalio lá na sede. Bem maneiro o mod, vamos aqui pro primeiro interno. Tá meio bugado isso aqui, né? Como vocês podem ver. Aí vamos em 30 por hora. É, tá bem simulando, eu acho. E vamos... É, então pessoal, eu acho que esse foi o vídeo. Eu vou meio que finalizar mais dentro até chegar lá no galpão e colocar o caminhão de novo. Se gostar do vídeo, deixe seu like, ative seus favoritos e compartilhe. Eu sei que o vídeo foi rápido, mas teve um conteúdo maneiro e, tipo, eu acho que não tem que ficar enrolando muito pra apresentar o mod. Se é apresentar no mod, é apresentar, não vou ficar inventando historinhas. Então, essa é a finalização, não sei em que parte eu cortei, que deu um somzinho aqui. Mas é isso, então esse foi o vídeo, deixe seus favoritos, conversem com seus amigos. E é isso pessoal, esse foi o vídeo, até a próxima.